Cara, de sacanagem. É isso aqui mesmo. Tá, eu vou cortar o cabelo, daí na volta a gente tá chegando na hora. Beleza? Pera, como. Beleza! Caralho! Tá tranquilo, pô, tá tranquilo. Que isso, mano? Que é isso, cara? Você tem cara, hein? Será que eles morrem? Tem barco. Tem um barco, ótimo. Vai, vai. Peraí, deixa eu descer, Nossa, peraí. ficou mais leve. Não, opa. Ficou mais leve, pô. Ficou mais leve. Cara, eu sou gordão, filho, não dá não. Juninho, se eles deixaram mais. Você tá ligado que se eles deixaram mais paz aí já é lucro, né? Pra caralho, velho. A gente dá counter 10 com esse espaço. Hã? Tá mesmo. Ih, tá fechado. Ih. No way, velho. Não. Mano. Ih. Ué. Mano. Ó, crossbow. Ó, meu. Ó, lança-chamas. Eu trouxe o cartão, eu não acredito. Eu trouxe. Mano, eu acho que a call deles é esperar e vir da counter, mano. Na moral. Também acho, véi. Ou será que eu não estou embaixo da hora esperando? Eu tô esperando, gente. Eu não sei. Nossa, abriu as perninhas. Porta blindada, DB, pega DB aqui. L96 com scope. Nossa, nice. Bala de jupe, bala de jupe. Tá aqui, ó, pra você se defender, porque eu vou ter que sair. Até aqui. Com scope. Oh, shit. Nossa, não veio mais. Não veio grenade. LR? Que isso? Tá, Juninho, você segura tranquilo sem mim. Tá. Então Vai tu que vai. eu vou desconectar na secret. Tá. Pega aqui, ó, Desconecta lá. pega aqui. Lanterna, essa caixa aqui, lanterna. Eu vou lá. Vai lá. O mozão vai ter que sair, pessoal. Ele volta em 15 minutinhos, 20. Oh, shit. O cara Eu é, saio né? por 10 minutos e volto e tu já tá de AKLR e bolt que pô aí é Sim. chamou o admin. Muito loot, chamou, muito loot. Eles estão pro R25. Se falam que ele vim power. Fica esperto aí só pra desligar o. Beleza. A chave quando eu entrar. Ou tu quiser entrar junto comigo. Não, vou ficar fora. Fica comigo. Opa. Deixa eu entrar você. Tá dentro? Eu vou entrar e ele vai entrar atrás de mim, eu acho. Ai, me deu crossbowzada. Morto. On top. Que nome estranho. Aham. E nem cara na minha frente, Juninho. Vai me atirar? Deleta ele, Juninho. Morto. On top. Nossa, ele tava de roupa cirurgião, mano. O jogo virou, meu parceiro. Juninho. Pé. Thompson holográfica, Juninho. Nossa senhora! Juninho, o balão tá pousando. Eu acho. Não posso gastar bala nele. Nossa, você é muito leigo, mano. Caraca, mano, tem coisa pra todo lado. É aqui nesse malucão aqui. Ah, tá. Caralho, o cara tá aqui como? On top. Ei, Ah, não posso entrar. Eu Nem também vou não posso conseguir embaixo. entrar. Hã? Até porque não foi eu que comprei o L. Mentira. Foi o outro cara. Mentira. Ai. Meu amigo, o bicho tá pó de retinho. Nossa, tem dois peixes, tem alguma coisa? Não. Tá de LR outro cara. É, tá de LR o cara, tá de LR e MP5. Achei. O cara subiu, ó. Tá lá na esquerda. De LR, eu tiro, for a cam. São quantos? Era três? São dois. O que eu vi são dois. Matei um, for a cam. Tô procurando. Tem aqui embaixo, logo isso aqui. Foi na entrou uma portinha ali.
São três, tem mais dois. Tá, quebrou as pernas, foi tu? Eu, relaxa. Termina em cima que eu vou dar caixa neles full. Tem dois peitos no cara lá. Ele pulou na água, viu, bonzão, eu acho. Matei um na água. Matou um de resmash na água? Aqui embaixo. Tá vindo outro cara. É, o moleque pegou o fork do outro guia e pulou na água. Matei ele na boa, água. Boa. Matou quantos já? Matei três. Matou três, eu matei não, um. Não, mas é três, mas um tava lá no barcão. Tô entrando na caixa da rig. É, então, foi... Rig aberta. Tá. Não, mas aí que tá. Tipo, é os quatro, velho. Matou um de MP5? Eu não sei, eu não... Matei um de capa de lobo, MP5 do Rutnik. Beleza. Então vamos descer lá. Peraí. Tá aqui. Aqui onde? É você? Esse tá aqui no andar. What the fuck? Tô rushando ele. Qual andar? Comigo. Pulou na água. Matei. Matou? Boa. Matei. Ele tem roupa de mergulho, viu? Ele tava usando roupa de mergulho. Ele foi equipar e eu matei. Nossa, muito luxo. Foi o AQM. Ele pegou a LR do amigo dele. O cara tá vindo de scuba, viu? Tá vindo de scuba. Tá vindo? Aham, tá vindo, desculpa, tá embaixo daqui. Pois é, Rogério, o mozão foi de barco, eu vou de ali. Tá, eu vou ter que... Eu não sei onde parar o barco. Para na Fishing Village. Mas e os loot do barco? Pois é, eu vou lá na base, deixar o meu loot e eu passo de buscar. Esse bot, ele cuida bem da caixa, né? Meu amigo, ele tá sempre de costa, velho. Depois se rushar mais... nós matamos, sei lá, quantos bots? 8 bots? 6 bots? Fazer gel é muito bom, velho. Eu gosto de todos os bots ali embaixo tá vivo. Sacanagem, velho. Tem um. Morreu pro bot. Ai, caralho, eu tô me fodendo. Mas eu vi dois, tá ligado? Só que eu não sei quantos eram, velho. Nossa, era mais dois. Que isso, cara? Que isso, mano? Tinha mais dois, velho. Mano, tinha mais dois cara que não fizeram nenhum barulho na oil. Tipo, os caras não fizeram nenhum barulho na oil, velho. Esse cara o tempo todo escondido, velho. Pissa shit. Tem muito que aprender na minha OI ainda. Tá, eu acho que agora acabou, né? Cabia 4 no barco, velho. Tá. Ah, meu parceiro. Bicho. Mas. Opa! Agora o bagulho ficou louco, hein? Agora o bagulho ficou louco de verdade, mano. Opa, e aí, bot? Pode ruxar lá, bot, quando quiser, viu? Pode ruxar. Não, pode ruxar lá em cima, quando quiser. Isso, muito obrigado. Que é uma água.
nada de grave, só danos materiais. Meu Deus. E houve um exagero. Meu Deus, é agora, que, agora quem sobrevive aqui na água, velho? Porque fudeu, velho. Meu, amém. Amém, Jesus. Ô, cara, devolve minha roupa, devolve minha roupa. Que isso, cara? É, então toma quantas armas, primo? Deixa eu ver. 3, 6, 7, 8... 3, 6, 7, 8. 8 armas, 8 armas. Duas é minha, né? Essa MP5 que é minha. 7 armas, 7 armas. 7 armas e 6 cara. A gente matou 6 cara. Essa Thompson aqui a gente pegou no chão. É, de um bot, né? Um V6 aí, gurizada. Um V6, mano.